Olá! Hoje eu vou responder por aqui uma pergunta que na minha vida pessoal eu escuto muito. Carol, como é morar no interior de Portugal? Então eu vou te contar algumas das vantagens, algumas das desvantagens, como é que funciona em termos de emprego, qualidade de vida, o que é que tem para fazer, enfim, dá um panorama geral, inclusive das oportunidades que têm sido dadas para quem decide morar no interior de Portugal. Antes, veja bem, existem várias interpretações para a palavra interior, mas aqui eu vou tratar como tal aquilo que estabelece uma portaria do governo. Nessa portaria estão definidos os territórios do interior e a lista completa você pode conhecer num link disponível aqui na descrição desse vídeo. Bom, eu moro no interior de Portugal desde 2019, na cidade da Covilhã, que é uma das portas de entrada para a Serra da Estrela. Fica bem no centro do país. Mas já já eu falo mais sobre isso. Antes, vale a gente destacar que essa lista a qual eu me referi não inclui cidades como, por exemplo, Braga, Guimarães, Aveiro, Coimbra. Mas nessa lista você tem Lulé, no Algarve, você tem Viana do Castelo, que fica no Alto Minho. Ou seja, existem muitas variações, cidades de diferentes portes, realidades muito distintas de norte a sul do país, e eu espero poder trazer um panorama geral nesse sentido. Por exemplo, Viana do Castelo, que eu falei há pouco, que é considerada a pérola do Minho. Inclusive, no nosso blog nós temos um texto falando sobre ela e o link também está na descrição aqui do vídeo. Tem pouco mais de 85 mil habitantes. Fica no litoral, tem um instituto politécnico com vários cursos, inclusive de mestrado. Tem boa infraestrutura, também de transportes, empregos em diferentes segmentos. Enfim, uma situação completamente diferente de muitas das cidades, por exemplo, do Alentejo. Isso não quer dizer que no Alentejo não tenham cidades ótimas para morar, não é nesse sentido. Mas o que eu trago aqui é com base em números do mais recente censo do país, que aponta, por exemplo, que o Alentejo foi a região que mais perdeu população. Chega a quase 7% no acumulado da década. Só o município de Barrancos perdeu 21,8% da população. O que é que acontece? Nascem poucos bebês, muitas cidades têm mesmo pouca oportunidade de trabalho, que é aquela história, né? Tem pouca gente vivendo, pouca demanda, muitas migrações para outros lugares, um êxodo, né? E aí isso tudo fica mais reduzido. E aí também por conta desse êxodo e das migrações, inclusive para outros países aqui da Europa, tem esse envelhecimento da população. Tudo isso junto, né? Poucos bebês, as migrações, não há uma renovação populacional. E a gente tem no Alentejo uma média de 178 idosos para cada 100 jovens. Agora vamos lá. Não quer dizer que não existam oportunidades nesses locais. Presta bem atenção no que eu vou dizer agora. Existem vários apoios financeiros para quem vai morar nesses lugares. Dentre os programas tem o Emprego Mais, mobilidade apoiada para um interior sustentável, com um apoio que pode chegar aos 4.800 euros. O link com todas as informações é outro que você encontra na descrição aqui do vídeo. Vale conferir as exigências, a quem se aplica, e nesse link também você já pode até fazer a inscrição. Tem o programa Regressar, que beneficia os imigrantes que voltam a Portugal e para viver no interior. O link com a portaria também está na descrição aqui do vídeo. E existem programas que trazem benefícios fiscais, inclusive para quem pretende ter filhos em algumas dessas cidades. Então vale dar uma pesquisada porque a gama é bem ampla. Agora o que eu vou fazer mesmo aqui é dar o meu exemplo e contar para vocês um pouco de como é morar no interior de Portugal, na minha visão, na minha experiência aqui. Eu acho que isso faz bastante a diferença. Afinal, a gente pode até tentar dar uma visão geral sobre tudo, mas são muitas as realidades. E às vezes ouvir alguém, né, que tem um ponto de vista mais específico para poder compartilhar pode servir um pouco mais. Vamos lá. Aqui na cidade onde eu moro, que é a Covilhã, que tem aproximadamente 38 mil habitantes, não deixem nada a desejar em termos de infraestrutura. Por exemplo, tem universidade, cursos de graduação, mestrado, doutorado, enfim. É uma região turisticamente muito bonita, né? A gente tem aqui bons restaurantes, tem o que fazer. Tem dois shopping centers maiores, né? Alguns outros menorzinhos, mas dois shoppings grandes, um deles que tem cinema, para quem gosta, né? As principais redes de fast food, enfim. As principais redes de supermercado do país você encontra aqui.
tem essa possibilidade, da mesma maneira, redes de materiais de construção. Aqui na Covilhã a gente tem uma estação de comboios, né, que são os trens, tem também a estação de autocarro, que são os ônibus, inclusive com linha low cost que leva a Lisboa por 5 euros, expresso que eu estou falando, agosto de 2022. E a localização para mim conta bastante, assim. Por exemplo, né, se eu pego um carro e vou a Lisboa, eu levo 3 horas. Se eu vou ao Porto, 2 horas e meia. Isso por autoestrada, né? Se eu quero ir a Madrid, levo 4 horas, em média. Então, assim, para mim faz a diferença é poder pagar um aluguel mais barato, que é o que normalmente você encontra no interior. Um apartamento de um quarto na volta dos 300, 350 euros. Às vezes se consegue de 2 quartos nesse valor, apesar de que andou subindo bastante o preço dos aluguéis. Mas na comparação com cidades como Porto, Lisboa, ainda acaba sendo interessante é ter essa proximidade. Quando eu falo proximidade, é porque no Brasil as nossas distâncias são muito maiores. Eu, antes de vir para cá, morava na cidade do Rio de Janeiro e era costume fazer 2 horas, às vezes até 3 horas, dependendo do trânsito dentro da cidade. Então, ter esse tempo para me deslocar até a capital aqui não é um problema. Agora, vai me perguntar assim: ah, Carol, sempre é para todas as localidades daí o transporte público é eficiente? Não, não é. Não é, e tem lugares assim que realmente é mais fácil chegar de carro. No interior, cidades próximas daqui, até para a própria Serra da Estrela, não tem transporte público. Então, esse ainda é um déficit aqui, apesar de, repito, a gente ter estação de comboio, ter de autocarro, ter o transporte público dentro da cidade. Esse é outro custo que acaba se tornando, digamos assim, dispensável. Acho que eu posso usar essa expressão, porque se consegue fazer quase tudo a pé. É claro, você vai enfrentar, no caso da Covilhã, muitas subidas e descidas, mas não impede, né? Então, volto a dizer, eu prefiro pagar um aluguel que é mais acessível por um espaço maior, tá numa cidade que é realmente bem tranquila, com toda essa infraestrutura que eu falei, e na comparação com aquilo que a gente tem e trata como distâncias no Brasil, tá relativamente próxima, né, de cidades grandes, com bons aeroportos, enfim. Então, vale muito pesar isso. Vamos lá, eu disse que eu morava no Rio antes de vir para Covilhã, só que eu sou de uma cidade pequena. Eu sou natural de uma cidade que tem 13 mil habitantes lá no interior do Rio Grande do Sul, chamada Arroio do Tigre. Então, para mim, a vida pacata de cidade pequena nunca foi um problema. Ainda que aqui na Covilhã a gente tenha, por exemplo, um teatro que recebe atrações interessantes, e na própria região aqui a gente tem muitas feiras medievais, feirinhas próprias, né, de cultura popular daqui que é muito legal. Não é para todo mundo que esse tipo de programa atrai. Então tem que colocar isso na balança também, sabe? Aquilo que para você é importante. Não adianta você gastar menos em aluguel, não ter que gastar em transporte público, poder estudar numa universidade excelente, se em outros aspectos às vezes você não se sente tão bem atendido. E eu vou dar um outro exemplo falando de educação. Eu tenho uma filhinha pequena, tem menos de 1 ano, e tá muito difícil conseguir vaga. Não tem escolinha de bebê particular, não tem com vaga aqui para ela nesse momento. Escolinha de natação, por exemplo, queria colocar ela, só tem duas que oferecem. E completamente sem vagas. Então, assim, às vezes acontece algumas coisas que a gente pesa, diz, poxa, tivesse numa cidade maior, daqui a pouco ia gastar mais, mas ia ter acesso a determinadas coisas que poderiam facilitar a vida da gente. Tudo isso é interessante de se colocar na balança. Preço de supermercado é muito parecido, viu? Seja de uma cidade grande para o interior, é parecido. Preço de restaurante fica muito difícil de dizer, porque, por exemplo, aqui a gente consegue comer um prato bem legal, num restaurante bem legal, por volta de 15 euros, né? E aí, bom, você vai em lugares muito turísticos, isso não vai ser possível, né? Agora, daqui a pouco, numa cidade grande, num lugar bem legal, mas um pouco mais retirado, você chega perto disso, ou, enfim, né? São aí situações, eu não gosto de fazer essas comparações porque acho realmente muito difícil. Agora, sem dúvida, o que mais me atrai aqui é a segurança, essa sensação de segurança que faz toda a diferença. Não estou dizendo que não tenha criminalidade. Criminalidade existe em quase todos os lugares, mas é uma situação um pouco mais
mais tranquila assim do que a gente vislumbra. Os próprios índices de Portugal como um todo mostram isso, e no interior realmente é bem reduzido ainda nessa questão. É o fato de poder frequentar uma boa universidade com valores bem mais baixos do que se pagaria numa capital também faz a diferença. E volto a dizer, é uma questão de você priorizar e pensar naquilo que é mais interessante. Eu deixei para o final aquilo que eu considero que seja uma dúvida grande dos brasileiros em relação ao interior, né? Que é a questão do emprego. Você vai me perguntar assim, ah, Carol, e as ofertas de emprego? Tem muita oferta de emprego? Não. Não tem tanta oferta como talvez vá ter numa cidade maior, com as diferenças salariais que se proporcionam numa cidade maior, de cargos mais valorizados em determinadas áreas, né, que se consegue uma valorização maior de quem tem, né, vem com uma especialização, que é perito, acho que eu posso falar assim, né, em determinada área. Então, no interior, às vezes você não vai conseguir isso, mas tem emprego sim. Especialmente aqui tem tido uma ampliação no número de vagas na indústria, se não para a cidade aqui da Covilhã, para o entorno, né, cidade do Fundão até Castelo Branco. Tem empresas que disponibilizam transporte para os funcionários para levar até esses locais, porque realmente precisam de gente, tá faltando gente. E aí, daquele básico, né, restaurante, indústria, call center, também tem e seguido precisando. Não é nenhuma nem duas vezes que eu saio na rua e vejo placa, né, precisando de colaborador em um, dois, três, vários lugares. Agora, aquilo que de repente é a sua área de atuação, vai ser mais difícil você encontrar no interior do que numa cidade maior. É outro aspecto para pesar. E pesar bastante, né? Porque tá feliz com aquilo que se faz também faz parte da qualidade de vida. Existem muitos textos no nosso blog falando sobre como é viver no interior, as cidades com maior qualidade de vida em Portugal, entre outros. Vai lá, pesquisa, confere, olha cidade por cidade para ver se tem alguma que de repente atrai mais, né? Se para você é mais importante estar mais perto do litoral, por exemplo. Se está numa cidade muito fria, é algo que te incomoda, vale levar isso em consideração também. Mas eu posso dizer que morar no interior é uma experiência interessante e detalhe, pode ser um ponto de partida para depois você morar numa cidade maior. Porque quem vem para Portugal às vezes, por mais que tenha uma questão financeira bem estabelecida, se vai chegar para morar, por exemplo, um casal com dois filhos que vem do Brasil, ambos com um curso superior ou mestrado, né? Um deles às vezes vem para estudar, o outro vem para acompanhar, quer encontrar algum emprego na sua área, é uma pessoa, né, que já tem uma carreira estruturada e busca algo nesse sentido e tal, mas está com duas crianças. Às vezes dá esse start numa cidade com um custo de vida como Lisboa, como Porto, pode não ser tão simples. Às vezes vem para o interior, se estabelece, conhece o país, vê o que é que gosta mais, até em termos de clima e tal, aquilo que interessa mais, e aí depois consegue dar esse segundo passo. Então acho que é uma questão interessante, ou de repente acaba gostando mesmo do interior, assim como foi meu caso, e vai ficando por aqui. É uma possibilidade até em termos financeiros, assim, né, de se estruturar durante um tempo, até então decidir os próximos passos. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo, espero ter ajudado de alguma forma. Se você gostou, curta, compartilhe. Inscreva-se aqui no canal da Nacionalidade Portuguesa.